Nas profundezas do oceano, onde a luz do sol se dissolve em um crepúsculo eterno, reside um reino que desafia a compreensão humana. Um vasto cosmos submerso, antigo como o próprio nascimento da Terra, onde o silêncio não é ausência de som, mas uma presença opressiva, tecida de segredos que o tempo esqueceu. Imagine-se à beira de um abismo, o coração pulsando em uníssono com as ondas que se quebram na costa, enquanto o mar sussurra promessas de mistérios inabordáveis. Aqui, na fronteira final da existência, o oceano não é mero corpo d'água. É um guardião implacável, um arquivista de verdades proibidas, convidando-nos a descer devagar para o desconhecido. A superfície, esse véu ilusório de azul sereno, esconde a magnitude do que jaz abaixo. Ondas dançam como véus de seda sob o céu, carregando o eco distante de vendavais e o canto das gaivotas. Mas é uma ilusão frágil. Mergulhe os olhos além dessa fachada, e o mundo se revela em camadas, cada uma mais densa, mais sombria que a anterior. A zona fótica, banhada pelos raios dourados do sol, pulsa com vida exuberante. Cardumes de peixes iridescentes cortam a água como flechas de prata. Corais se erguem como catedrais submersas. E algas ondulam em um balé hipnótico. No entanto, mesmo aqui, no limiar da luz, uma tensão sutil paira no ar. Ou na água, que é o mesmo. Algo observa, não com olhos, talvez, mas com a paciência de eras geológicas. Desça mais fundo, para a zona disfótica, onde a luz se fragmenta em partículas fracas, como memórias desbotadas de um dia longínquo. Aqui, o oceano se transforma em um labirinto de sombras dançantes, iluminado apenas por bioluminescência fugidia. Criaturas emergem das trevas, o polvo mimético, mestre da ilusão, muda de forma para fundir-se ao ambiente, um predador invisível em um mundo de enganos. Anêmonas se abrem como flores carnívoras. Seus tentáculos, um convite letal, disfarçado de beleza. O silêncio reina, interrompido apenas pelo zumbido distante de correntes termais. Fontes hidrotermais que expelem enxofre e minerais em plumas quentes, nutrindo uma ecologia alienígena. Bactérias quimiosintetizantes prosperam nessas bocas vulcânicas, tecendo teias de vida sem a bênção do sol. Um lembrete de que o oceano é um cosmos paralelo, onde as leis da superfície se dissolvem. Mais abaixo, na zona afótica, o verdadeiro coração negro do mar. Escuridão absoluta, um vazio que engole a luz e devolve apenas o nada. Milhares de metros de profundidade, onde a pressão esmaga o aço como se fosse papel, e o tempo parece estagnar em um eterno agora. Aqui, o oceano personifica o enigma. Abismos como a Fossa das Marianas, um cânion submerso que se estende por 11 quilômetros, mais profundo que o Monte Everest é alto. Rochas basálticas se erguem como ruínas de uma civilização perdida. Sedimentos acumulados ao longo de milhões de anos formam planícies imensas, intocadas. Fenômenos invisíveis governam este reino. Correntes profundas carregam nutrientes de continentes distantes, criando ciclos vitais que sustentam a biosfera global. Mas também transportam perigos ocultos, plâncton tóxico ou talvez algo mais primal, algo que não pertence a catálogos científicos. É nesse submundo que a beleza e a ameaça se entrelaçam como vinhas venenosas. Pense nas águas cristalinas da superfície, onde a vida floresce em harmonia aparente, contrastando com o caos primordial das profundezas. Luz versus escuridão. O brilho efêmero de um tubarão branco patrulhando recifes versus o negrume, onde predadores como o peixe-dragão, com sua boca armada de dentes lancetantes, espreita em silêncio. Vida versus destruição. Ecossistemas vibrantes acima, onde a fotossíntese impulsiona cadeias alimentares, e abaixo, onde a escassez força adaptações grotescas, olhos atrofiados, bioluminescência como isca mortal.
Silêncio versus caos. A calmaria reflexiva de uma lagoa tropical, rompida apenas pelo murmúrio das marés, oposta ao rugido abafado de terremotos submarinos que racham o leito oceânico e liberam gases metano aprisionados, bolhas que sobem como fantasmas para perturbar a superfície. A presença humana, essa sombra intrusa, paira como um eco distante neste vasto teatro. Navios cortam as águas com seus cascos de ferro, seus motores ecoando como feridas no tecido do mar. Poluição se infiltra devagar. Plásticos microscópicos, descendentes de garrafas e redes abandonadas, formam correntes tóxicas que descem às profundezas, envenenando o invisível. Explorações ousadas, submarinos e ROVs, mergulhando em missões científicas, capturam imagens fugidias, mas também despertam algo. Desaparecimentos inexplicáveis de mergulhadores ou embarcações que somem sem deixar rastro alimentam lendas sussurradas em portos esquecidos. Não é uma acusação, mas uma reflexão perturbadora. Nós, com nossa curiosidade insaciável, cutucamos o véu do desconhecido, e o oceano responde com um silêncio que soa como advertência. Ruídos de sondas hidroacústicas, ecos de explosões em testes navais, poluem o éter subaquático, talvez atraindo olhares não humanos das trevas. E é nesse contexto de fascínio e temor que surgem os sons, aqueles captados nas profundezas, ecos que desafiam a explicação racional. Dois, em particular, gravados por instrumentos sensíveis em abismos remotos, ressoam como chamadas de um mundo além do nosso. O primeiro, um gemido baixo e prolongado, como o lamento de uma entidade ancestral despertando de um sono milenar. O segundo, um estalo irregular, ritmado, sugerindo movimento deliberado em um vazio onde nada deveria se mexer. Não são meros ruídos de biologia conhecida, nem ecos de falhas técnicas. São anomalias, sussurros de uma ameaça invisível que observa nossa intrusão. Algo se move nas sombras, algo não deveria estar ali. Enquanto descemos mais, o fascínio pelo desconhecido se intensifica, uma tensão silenciosa que aperta o peito. O oceano, em sua imensidão poética, nos convida a questionar o que mais guarda em suas entranhas escuras. Verdades que, uma vez reveladas, poderiam redefinir não apenas o mar, mas a própria essência do que chamamos realidade. E assim, o véu se entreabre, devagar, prometendo revelações que talvez devêssemos deixar intocadas. Nas entranhas do abismo, onde a pressão das águas se acumula como o peso de incontáveis eras, esses sons emergem não como meros ecos acústicos, mas como vozes de um submundo que ressoa além da percepção humana. Imagine o zumbido sutil dos hidrofones, esses ouvidos mecânicos afundados em garras de metal, ancorados ao leito oceânico para capturar o invisível. Foi em 1997, na vastidão gelada do Pacífico Sul, próximo à fossa das Clarion Clipperton, que o primeiro som foi registrado, um lamento prolongado, um uivo gutural que se arrasta por mais de um minuto, modulando de um ronco grave a um sibilo agudo, como se o próprio núcleo da Terra exalasse uma dor primordial. Não era o canto de uma baleia, esses gigantes que ecoam através das camadas oceânicas com padrões reconhecíveis. Nem o estalo de um camarão-pistola, cuja bolha de colapso produz ruídos afiados mas efêmeros. Este era diferente. Um gemido que pulsava, irregular, sugerindo respiração, ou talvez o ranger de algo colossal se contorcendo nas trevas. Desça com esses instrumentos, sinta a descida gradual através das camadas da zona mesopelágica, onde a bioluminescência pisca como estrelas errantes, até o abismo Hadal, um reino de esmagadora solidão. Aqui, o oceano se revela como um cosmos submerso de sons ocultos, o crepitar das correntes termais expelindo enxofre em nuvens quentes, o farfalhar de plâncton migrando em enxames noturnos,
O distante tremor de terremotos submarinos que racham o solo como veias expostas. Mas esse primeiro som irrompe como uma intrusão, um sussurro que não pertence ao catálogo da ciência. Cientistas, em salas iluminadas por telas frias, analisam as ondas sonoras, traçando picos e vales em gráficos que dançam como serpentes hipnóticas. Hipóteses florescem e murcham. Poderia ser o eco de um iceberg distante se partindo ou o ressonar de um vulcão submarino adormecido. No entanto, as coordenadas não batem. O som surge de um vazio plano, uma planície sedimentar onde nada vivo ou geológico deveria gemer com tal intensidade. É como se o oceano, esse guardião silencioso, estivesse respondendo a uma provocação invisível, um chamado de algo que observa das fendas basálticas. E nesse contraste entre o conhecido e o inefável, a beleza do mar se entrelaça com sua ameaça velada. Acima, na zona eufótica, o oceano canta uma sinfonia de vida. O gorgolejar das ondas beijando a praia, o zumbido harmonioso de recifes de coral, onde peixes-papagaios roem algas em um ritmo eterno. Luz penetra as águas, pintando tons de turquesa e esmeralda, onde a fotossíntese tece teias de oxigênio que sustentam o ar que respiramos. Mas desça, e o silêncio se aprofunda, um vazio que amplifica o menor sussurro em ameaça. Escuridão engole tudo, forçando adaptações grotescas. Criaturas com mandíbulas desproporcionais, olhos que brilham como faróis predatórios ou abdômenes que se iluminam para atrair presas em um baile mortal. Vida floresce em formas alienígenas, vermes tubulares se erguendo de sedimentos como totens vivos, e um caranguejo yeti patrulhando abismos com garras que poderiam esmagar conchas de navios. No entanto, é na destruição latente que reside o fascínio sombrio. Um tsunami silencioso se formando em terremotos profundos, ou bolhas de metano liberadas de depósitos congelados, subindo como fantasmas para aquecer o clima global em um caos lento e inexorável. O som nesse teatro não é mero ruído. É o fio que une beleza e ruína. Um lembrete de que o oceano nutre e devora com a mesma indiferença. A presença humana, essa intrusão frágil, ecoa nesses registros como uma sombra perturbadora. Sondas hidroacústicas, lançadas de navios de pesquisa que cortam a superfície como lâminas reluzentes, emitem pulsos de som para mapear o fundo, ecos que reverberam de volta, revelando montanhas submersas e vales ocultos. Mas em 2004, durante uma expedição da Marinha dos Estados Unidos no Atlântico Norte, o segundo som foi captado. Uma série de estalos ritmados, como batidas de um coração mecânico ou o clique de garras se aproximando no breu. Registrado a mais de 5,00 metros de profundidade, perto da dorsal mesoatlântica, onde placas tectônicas se separam em um parto geológico lento, esse ruído surge em intervalos precisos, sugerindo intenção, movimento deliberado. Não é o biótopo de baleias cachalotes mergulhando em caçadas, cujos cliques de ecolocalização são familiares aos oceanógrafos, nem o estalo de bolhas de lava em fontes hidrotermais. É algo mais primal, um pulso que se alastra através da água como uma onda de choque sutil, detectado por microfones sensíveis que tremem em suas gaiolas de aço. Explorações humanas, com seus ROVs, veículos operados remotamente que descem como aranhas mecânicas, capturam vislumbres fugidios. Câmeras piscando em LEDs vermelhos iluminam sedimentos rodopiantes, revelando formas indistintas que se afastam nas bordas do quadro. Desaparecimentos pontuam essas jornadas. Um submarino de pesquisa que perde contato por horas, emergindo com relatos de ruídos estranhos, ecoando nos convéses. Mergulhadores profissionais que relatam pânico irracional em profundidades moderadas, como se uma presença invisível os envolvesse.
Poluição sonora agrava o enigma. Os baixos frequentes de sonares militares, testes de explosivos que reverberam como trovões abafados, poluem o éter subaquático, talvez despertando respostas de um reino que preferia o silêncio. Não é uma denúncia veemente, mas uma meditação inquietante. Nossa curiosidade, armada com tecnologia que perfura o véu, provoca ecos que voltam distorcidos, carregados de uma ameaça que não compreendemos. Esses sons, captados em arquivos digitais, agora arquivados em laboratórios remotos, desafiam modelos acústicos, sugerindo que algo se move nas profundezas, algo que não foi catalogado, algo que observa nossa descida com a paciência de abismos eternos. Enquanto esses ecos persistem nos dados, uma tensão silenciosa se acumula, um fascínio pelo desconhecido que aperta como a pressão das águas. O oceano, em sua poética imensidão, não revela seus segredos facilmente. Ele os sussurra, devagar, convidando-nos a questionar o que mais habita seu coração negro. São meras anomalias geológicas ou chamadas de entidades que precedem nossa existência? A descida continua e, com ela, o véu se afina, prometendo confrontos que o espírito humano talvez não suporte. Nas profundezas, onde o eco desses sons se entrelaça com o pulsar invisível do abismo, a ciência humana estende seus tentáculos mecânicos, sondando o véu que separa o conhecido do proibido. Imagine Hovis descendendo como sombras mecânicas, suas luzes LED cortando a escuridão absoluta como lâminas frias, revelando um leito oceânico que se estende em planícies eternas de sedimentos cinzentos, pontuadas por fendas que exalam vapores sulfurosos como respirações de dragões adormecidos. Esses veículos, guiados por cabos que se desenrolam de navios ancorados na superfície, mergulham além dos 6.000 metros, onde a pressão atinge toneladas por centímetro quadrado, esmagando qualquer ilusão de fragilidade humana. É uma descida ritualística, lenta e inexorável, através da zona batipelágica, onde o oceano se revela como um labirinto de abismos interconectados. Vales como o de Puerto Rico, que se afundam em 9 quilômetros de negrume, ou a dorsal do Diabo, uma cicatriz tectônica que serpenteia pelo Pacífico como uma veia exposta da terra. Aqui, no coração afótico, os sons ressurgem em gravações subsequentes, não como anomalias isoladas, mas como padrões que se repetem em noites de calmaria superficial. O primeiro, aquele lamento de 1997, foi revisitado em expedições de 2012, quando uma frota internacional de hidrofones foi posicionada em rede ao redor da fossa das Clarion-Clipperton. Um deserto submerso, salpicado por nódulos de manganês que jazem como ovos petrificados de um tempo primordial. Os instrumentos capturaram variações. O gemido agora se modulava em harmonias dissonantes, como se respondesse a pulsos de sonar emitidos por submarinos próximos, estendendo-se por minutos que pareciam horas. Um ronco que vibrava através da água gelada, sugerindo massa, movimento, uma presença que se agitava nas camadas de argila acumulada. Cientistas, em centros de comando iluminados por monitores que piscam em tons de azul gélido, traçam espectrogramas onde picos irregulares dançam como fantasmas acústicos, desafiando algoritmos projetados para decifrar o canto das baleias ou o estalo de icebergs. Hipóteses se multiplicam como algas em corrente. Poderia ser o ressonar de um ecossistema microbiano em decomposição, liberando gases em bolhas que colapsam com violência sutil, ou o eco de um submarino militar não declarado, testando tecnologias que o público ignora. Mas as coordenadas persistem vazias, planícies onde apenas vermes e anfípodes rastejam em silêncio eterno, sem traços de vida macroscópica que pudesse gerar tal sinfonia gutural. Desça ainda mais. Sinta o oceano personificar o enigma em suas formas mais grotescas e belas.
A bioluminescência aqui é rara, um piscar fugidio de criaturas como o peixe abissal, cujos órgãos luminosos atraem presas em um jogo de luz e sombra que evoca constelações submersas. Rochas vulcânicas se erguem como catedrais em ruínas, cobertas por colônias de bacterióforos que tecem teias de enxofre em um ciclo vital alienígena, nutrido por quimiossíntese em vez de sol. É um reino oculto onde a vida persiste contra todas as probabilidades, contrastando com a ameaça latente que esses sons evocam. Destruição não como catástrofe súbita, mas como erosão lenta, um caos primordial que se infiltra nas correntes profundas. O segundo som, os estalos de 2004, reapareceu em 2018 durante uma missão da NOAA na dorsal mesoatlântica, onde placas se separam em um gemido geológico contínuo. Registrado a 7.000 metros, o ritmo agora acelerava em momentos precisos, como batidas de um relógio mecânico submerso, intervalos que coincidiam com picos de atividade sísmica distante, sugerindo não aleatoriedade, mas uma resposta coordenada. Não era o clique de um golfinho ou o estalo de um vulcão em erupção. Era deliberado, propagando-se através da água como ondas de choque que faziam os sensores vibrarem em uníssono. Um pulso que parecia mapear o espaço ao redor, como se algo escutasse de volta. Nesse contraste poético, o oceano tece sua tapeçaria de fascínio e pavor. Acima, na zona eufótica, águas turquesas dançam com raios de sol que penetram como flechas de ouro, sustentando recifes onde a vida explode em cores vibrantes. Corais ramificando como veias de um coração pulsante, peixes tropicais cortando a corrente em cardumes reluzentes. Silêncio quebrado apenas pelo sussurro das marés, uma harmonia que nutre continentes inteiros com oxigênio e alimento. Mas nas profundezas, a escuridão engole essa luz, transformando o silêncio em uma presença opressiva, onde o caos se esconde em adaptações mortais. Mandíbulas que se expandem para engolir presas inteiras, tentáculos que se enrolam em emboscadas invisíveis, ecossistemas que florescem em fontes hidrotermais quentes como o inferno, expelindo metais pesados que envenenam devagar. Vida e destruição se fundem. O plâncton, que sobe à noite para se alimentar de fitoplâncton, migrando em massas que bloqueiam o céu como nuvens submersas, contrastando com o metano liberado de clatratos instáveis, bolhas que sobem para acelerar o aquecimento global em um ciclo de ruína silenciosa. Os sons, nesse dualismo, amplificam a tensão, belezas acústicas da superfície, como o canto das orcas ecoando em harmonias sociais, opostas aos gemidos abissais que sugerem solidão ancestral, uma ameaça que observa sem piedade. A sombra humana se alonga nessas explorações, uma presença reflexiva que perturba mais do que ilumina. Navios de pesquisa, com decks iluminados por holofotes que varrem a noite, lançam boias acústicas que flutuam como sentinelas, capturando dados que enchem servidores com terabytes de mistério. Mas relatos emergem de conveses, operadores de ROVs que pausam transmissões ao ouvir estalos irreproduzíveis nos fones, um frio que sobe pela espinha apesar do isolamento técnico. Desaparecimentos se acumulam. Um drone perdido na Fossa das Marianas em 2020, sua última transmissão interrompida por um lamento que coincidia com o primeiro som, emergindo das profundezas como um eco não solicitado. Poluição sonora persiste. Sonares de baixa frequência de frotas navais reverberam através de oceanos inteiros, alterando migrações de cetáceos e talvez provocando respostas das trevas, ruídos que poluem o éter como feridas abertas. Explorações comerciais, em busca de minerais raros nos nódulos polimetálicos, agitam sedimentos que nublam águas cristalinas, liberando toxinas que descem como névoa venenosa. Não é um clamor de culpa, mas uma meditação sombria.
Nossa intrusão, com cabos e sensores que perfuram o silêncio, desperta ecos que voltam carregados de interrogação, como se o oceano, esse arquivista eterno, registrasse cada passo nosso em seu vasto diário negro. Enquanto os sons se multiplicam em arquivos criptografados, uma tensão silenciosa se aprofunda, um fascínio que aperta como as mandíbulas do abismo. O que esses pulsos significam? Meras ilusões de falhas técnicas ou chamadas de um cosmos submerso que nos precede em milênios? A descida prossegue. O véu se rasga um pouco mais, revelando não respostas, mas abismos maiores, onde o desconhecido nos encara de volta com olhos invisíveis. Nas sombras eternas do abismo Hadal, onde o peso das águas se acumula como o fardo de segredos ancestrais, esses sons se entrelaçam com o tecido mesmo do oceano, tecendo uma tapeçaria de mistério que desafia os limites da razão humana. Imagine os arquivos digitais, guardados em servidores frios e remotos, pulsando com gravações que se repetem em loops intermináveis. O lamento de 1997, agora um coro dissonante que ecoa em variações sutis, modulando-se como o suspiro de uma entidade colossal se acomodando no leito sedimentar. Os estalos de 2004, acelerando em ritmos que sugerem proximidade, como garras invisíveis testando a superfície da água gelada, aproximando-se de sensores que tremem em suas âncoras de titânio. Esses ecos não são relíquias isoladas. Eles se propagam através das correntes profundas, viajando milhares de quilômetros em um sussurro hidrostático que une abismos distantes, da Fossa das Marianas ao sopé da dorsal do Diabo, como se o oceano inteiro respirasse em uníssono, respondendo a uma provocação primordial. Desça uma última vez, sinta a descida final para o núcleo negro, onde o reino oculto se revela em sua nudez implacável. Planícies abissais estendendo-se em horizontes infinitos de lama cinzenta, pontuadas por montes guiotes que emergem como ilhas submersas de um mundo perdido, e fendas que se abrem como feridas na crosta terrestre, exalando plumas de hidrogênio sulfídrico que dançam em véus quentes e tóxicos. Aqui, na fronteira final da Terra, a ciência humana patina contra o invisível. Expedições recentes, como a de 2022 na Bacia de Peru, posicionaram arreios de hidrofones em redes que se estendem como teias neurais mecânicas, capturando não apenas os sons originais, mas hibridizações, o gemido fundindo-se com estalos em uma sinfonia irregular, sugerindo evolução, adaptação ou talvez comunicação entre presenças que não catalogamos. Espectrogramas se desenham em telas, linhas ondulantes que traçam padrões fractais, desafiando modelos acústicos projetados para decifrar o rugido de erupções vulcânicas ou o canto migratório de jubartes. Hipóteses se erguem como bolhas efêmeras, ressonâncias de clatratos de metano se dissolvendo em degelo abissal, liberando gases em colapsos que ecoam como lamentos, ou vibrações de microterremotos induzidos por mineração submarina distante, propagando-se através de camadas rochosas como veias de um organismo vivo. Mas o vazio persiste. Regiões planas, onde apenas anfípodes e poliquetos rastejam em silêncio, sem massa suficiente para gerar tal profundidade sonora, sem movimento que justifique o ritmo deliberado. Nesse submundo, a beleza e a ameaça se fundem em um abraço inescapável, um contraste que pulsa como o coração oculto do mar. Acima, na zona eufótica, o oceano se desdobra em esplendor. Raios solares tecendo prismas de safira e ouro através de águas rasas, onde recifes de coral florescem como jardins subaquáticos eternos, sustentados por simbioses delicadas entre zooxantelas e pólipos que constroem impérios calcários ao longo de milênios. Vida explode em harmonia, cardumes de sardinhas migrando em nuvens prateadas, predadores como o atum azul cortando as correntes com graça letal,
um ciclo onde a fotossíntese impulsiona cadeias alimentares que nutrem bilhões na superfície. Silêncio pontuado pelo murmúrio das ondas, uma calmaria que evoca paz primordial. Mas desça, e a escuridão devora essa ilusão, transformando o silêncio em uma presença voraz, onde o caos se insinua em formas adaptadas ao inferno. Peixes angler, com esponjas luminosas que balançam como iscas hipnóticas, atraindo presas para mandíbulas que se expandem em abismos de dentes recurvados. Vermes gigantes emergindo de tubos sedimentares como serpentes de um mito esquecido, filtrando nutrientes em um banquete eterno de detritos orgânicos. Vida persiste em grotesquerie. Ecossistemas hidrotermais fervilhando com camarões termófilos e caracóis escaldantes, contrastando com a destruição latente, tsunamis gerados em falhas abissais que se propagam como ondas de aniquilação, ou vazamentos de óleo de poços perfurados que se infiltram nas correntes, envenenando o plâncton em uma cascata tóxica que acende para sufocar a vida superior. Os sons, nesse dualismo, ecoam como o fio condutor. Harmonias superficiais de golfinhos em brincadeiras sociais, opostas aos gemidos profundos que sugeriam solidão e fúria, uma ameaça que transforma o fascínio em pavor sutil. A presença humana, essa silhueta tênue no vasto espelho do mar, se reflete nesses enigmas como uma perturbação reflexiva, um eco que retorna distorcido. Plataformas de perfuração flutuam na superfície, suas luzes artificiais perfurando a noite como olhos insone, enquanto tubulações se estendem para o fundo em busca de hidrocarbonetos aprisionados, agitando sedimentos que nublam abismos intocados e liberam metano em rajadas que aquecem o planeta em um ciclo vicioso. Sondas autônomas, drones que navegam autonomamente através de correntes como fantasmas mecânicos, capturam dados que enchem bancos de memória com terabytes de interrogação, mas também relatam falhas inexplicáveis. Transmissores que cessam abruptamente, cercados por estalos que coincidem com os sons originais, emergindo das trevas como respostas não solicitadas. Desaparecimentos se entrelaçam na narrativa. O submersível Titan, implodindo em 2023 na proximidade da Fossa das Marianas, sua última comunicação interrompida por um lamento que ecoava os arquivos de 1997, deixando destroços espalhados como oferendas a um deus submerso. Ruídos de tráfego marítimo, os baixos roncos de cargueiros gigantes que cruzam oceanos em rotas invisíveis, poluem o espectro acústico, alterando padrões migratórios e talvez invocando réplicas das profundezas, um diálogo involuntário entre o intruso e o guardião. Explorações turísticas, com jaulas de mergulho que descem a centenas de metros, trazem de volta relatos de pânico irracional, uma sensação de ser observado por algo além das paredes de acrílico. Não é uma acusação estridente, mas uma contemplação sombria. Nossa ambição, tecida de cabos de fibra ótica e algoritmos vorazes, arranha o véu do desconhecido, e o oceano responde com sussurros que carregam o peso de eras, advertindo que algumas portas, uma vez entreabertas, liberam sombras que não dissipam. Enquanto esses sons persistem em laboratórios ecoantes, uma tensão silenciosa se cristaliza, um fascínio que envolve o espírito como as águas geladas do abismo, convidando a uma reflexão final sobre o que jaz além do registro humano. São eles meras anomalias, ecos de um mundo geológico indiferente, ou chamadas de entidades que habitam o cosmos submerso, precedendo nossa chegada com a paciência de montanhas em formação? O oceano, esse arquivista implacável, guarda em suas entranhas verdades que o coração humano talvez não suporte, revelações que redefiniriam não apenas o mar, mas a frágil tapeçaria da realidade que tecemos na superfície.
E assim, a descida cessa, não em resolução, mas em um silêncio que pulsa com possibilidade, deixando-nos à beira do abismo, questionando se o que observa das trevas é mero vazio, ou o olhar de algo que sempre soube de nossa existência. No fundo do mar, os sons nunca explicados sussurram uma eternidade inquieta. O oceano não esquece, e ele espera.